Gente, hoje eu estou mostrando para vocês, isso aqui é ameixa, tá? A gente estava aqui no fundo da horta, né? Eu, meus pais, né? Meu pai e minha mãe. E aí eu achei, né? Eu vi essa plantinha aqui, essa, como chama? Essa sementinha. Aí eu perguntei à minha mãe, porque eu não conheço. A minha mãe e meu pai, aí o pai, né? A mãe aqui falaram que era, como chama? Ameixa. E aí, pra quem não conhece, aí, só que aqui no meu bairro, ninguém tem ameixa, tá? Nem aqui em casa não tem ameixa. Aí eu achei estranho, porque, né, só que é passarinho que tá trazendo e comendo. Ele comeu só metade aqui, né, olha lá. Aí essa sementinha aqui tava aqui dentro, assim, ó, tipo um olhinho e tal. Aí passarinho trouxe de longe, possivelmente, não sei qual tipo de passarinho. E deixou aqui várias sementinhas, minha mãe também replantou. E olha como é a semente de ameixa. Agora eu vou mostrar pra vocês plantando, tá? Então, gente, eu vou plantar aqui, que a minha mãe falou que ela não cresce muito, que ela não é uma árvore grande, né? E aí eu vou mostrar pra você como plantar. Aqui é um solo meio que terroso, né? Tem que ser óbvio. É uma terra macia, né? E aqui não bate muito sol, só bate a partir das 9h30 até 1 hora, meio-dia e meio no máximo, tá? Uma e meia da tarde. Aí com enxada, vou fazer um. Não precisa ser muito fundo, tá? Ou precisa, não sei. Olha lá. Assim tá bom? Tá bom? Mais? A mãe falou que precisa mais, então se ela falou, então tá falado. Assim tá bom? Aí, gente, ó. Vou colocar a semente, tá? Ó, a sementinha. Eu vou colocar aqui, né, de uma vez. E vou tampar. A outra eu vou plantar. A sementinha aqui, ó. Eu vou plantar num pote, tá? Ó, porque ela tem um cheiro muito bom. O cheiro, pra quem não sabe, é cheiro tipo de maçã. Lembrou muito maçã. Aí agora eu cobri, ó, né? Normalmente. Ó, e aguar, né? Fazer aí, umedecer aqui e aguar. Então é isso. Daqui a pouco eu vou mostrar plantando no. Talvez em outro vídeo, plantando no potinho. Muito obrigado pela sua atenção. Deixe seu joinha se você gostou. Clique no botão inscreva-se aqui embaixo caso você não seja inscrito ou inscrita no canal. Já deixe seu joinha e compartilhe esse vídeo com toda a sua família e seus amigos nas redes sociais. Muito obrigado pela sua atenção. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Abraço e tchau.